Você aí do outro lado tem sofrido com bruxismo ou disfunções na ATM? Saiba que tem tratamento e eu posso te ajudar. Eu te convido a vir se cuidar, assim como a Giovana, que sofre de apertamento mandibular. Aqui trabalhamos com as manipulações miofaciais para aliviar a dor e a tensão muscular, manipulações de quiropraxia para melhorar a função articular e com a técnica do dry needling, que consegue ser pontual naquele ponto gatilho de dor, trazendo maior qualidade de vida e devolvendo a funcionalidade correta para essas estruturas. Agora fique com esse minuto de paz. Agende a sua avaliação. As terapias manuais pode te trazer a qualidade de vida que você procura. Fique com o sorrisão da Giovana.